Nossa! Não! Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Fala, galera! Bom dia, lindo! Bom dia, linda! Eu acho engraçado que eu tinha parado de fazer intro, eu falava qualquer coisa assim, né? Aí, do nada, veio o Fala, galera. Aí, os caras gostaram pra caramba, ficaram falando pra eu falar mais isso, né? Aí, agora, é o tal do bom dia, lindo! Bom dia, linda! Toda vez que eu não falo bom dia, linda, os caras lá no comentário. Pô, fiquei esperando, velho, bom dia, linda. Então eu vou fazer isso com mais frequência, mas nem tanto, beleza? Vídeo de hoje a gente vai reagir novamente a um recorde mundial. Dessa vez é o recorde do modo trios. Eu fiz um react de um recorde, acho que foi 93 kills, alguma coisa assim. E os caras conseguiram bater o recorde com 102 kills dessa vez. Então a gente vai dar uma olhada nesse novo recorde, ver as estratégias dos caras. E antes de começar, quero pedir pra você se inscrever no canal, se você ainda não é inscrito, e dar um like nesse vídeo, beleza? E também avisar que estou fazendo lives de segunda a sexta na Twitch. É twitch.tv/corvoar. Então é nóis, tamo junto e bora pro vídeo. Ó, já vai começar como? Snipadas. Okay, I'm pressing three. What? I have one? Oh, it says I don't! God, it says I don't! What the hell, mano? What? Ele não tinha cluster, aí os caras falaram, nossa, esse ângulo aí tá bom pra soltar um cluster. Aí ele falou, uai, eu não tenho não, mas vou apertar três aqui. Ele apertou e tirou um cluster da bunda, né, velho? O cara tinha um cluster do além. Bom, pelo que eu tô vendo aqui, eu acho que esse é aquele tipo de vídeo que... Aquele tipo de vídeo que os caras põem uns highlights antes da partida, entendeu? Acho massa, eu gosto desse estilo de vídeo. Mas esse cara, pelo visto, joga bastante de sniper também, hein? Ó, carzinha. Balinha, mano. Nossa! Não! Que isso? Caramba, velho. Esse cara é bom. Esse cara joga bem. Você é louco. Ó. Cara, acho que eu vou começar a incorporar uns estilos de vídeo sim, velho. Botar uns highlights no começo. Fica lindo demais, olha isso. Você assistindo um highlightzão brabo. Malinha. Carai, mano, você tá é louco. Ó o loadout dele, ó. Pra galera que fica sempre perguntando aí, ó, o loadout. Grau, monolítico, esse Barrel Tempus, tá aqui laser, comando for grip e pente de 60. E MP5 é supressor monolítico, punhadura de mercenário, aí tem o pente 45, o grip tape aqui é o stippled. E o stock é o F-TAC. Agora sim começou. Agora vamos ver. É, eu acho que essa partida ele vai ter condensado ela também, vai pegar só os melhores momentos. Porque ela não tem 20 e poucos minutos, né? Que normalmente é a duração de uma partida. Então ele deve ter cortado os loots, assim, e pego só as partes mais massa. Mas padrão, né? Caiu o Superstore e tal, já tem um amigo dele no Gulag. Ó, nossa, mas tem muito cara perto, já tem outro nas costas dele, isso. Achei que tava nas costas, mas tava no meio. Cê é louco, mano. Ô, eu queria saber qual que é a melhor configuração de áudio, velho, na moral, porque eu já testei um monte. Eu não consigo escutar os passos direito, velho.
Não sei se é a configuração que eu tô usando. Nossa, a call desse amigo dele foi muito precisa, velho. O cara falou, ele tá em cima aí, vai pular agora na porta. O cara ficou só marcadão na porta, velho. Call precisa demais, você tá louco. Esses caras aqui, inclusive, eu não conheço, viu? Eu sei que esse Metaphor aqui é o que a gente tá assistindo, ele tem um canal. Vai lá no canal dele, inclusive, dá uma força pro cara. Tem 50 e alguma coisa mil inscritos. Mas, mano, o cara joga pra caramba, você tá é doido. Eu não consegui ver a estratégia deles ainda, mas parece que eles não separam muito não, sabe? Tipo assim, a gente viu nos outros recordes, os caras costumam separar demais, né? Pra poder pegar o máximo de kills possível. Mas olha, ele tá com 10 kills já e tem 92 vivos. Agora separou pra caramba. Separou. Assim, como o vídeo é cortado, a gente fica um pouco sem saber o que eles estão fazendo, né? Pra onde que eles estão indo e tudo mais. Mas dá pra ver que eles estão bem separados agora, ó. Tá cada um com seu loadout e tudo mais, né? Nossa, tem dois esquadrões aí dentro, velho. Olha lá. Que ele tá jogando trios, tem dois esquadrões. E esse setup, inclusive, eu não cheguei a testar ele. Mas é, tá sendo o setup mais forte que tem, né? MP5 com grau. Eu tava vendo um vídeo ontem comparando a MP5 com a Vector. E aí, o que acontece? A Vector... Olha isso, mano. O cara levou um esquadrão inteiro, velho. A Vector, no quesito X1, ela é a melhor arma que tem, entendeu? Se você for tretar com um cara só. Mas se você for tretar com um esquadrão, por exemplo, ela já não é muito boa. Ô, louco, mano. Porque, no caso, você teria que carregar no meio das gunfights, entendeu? Como ela tem um fire rate muito alto... Aí tem esse detalhe aí, né? Mas se você estiver tretando com um cara... Com qualquer arma do jogo, se acertar todos os tiros, você ganha com a Vector, entendeu? Achei interessante. Mas a MP5 continua sendo mais forte pra mim, justamente por essa quantidade maior de balas que ela tem, né? E tipo, o fire rate mais baixo, você consegue matar uns dois caras e tal sem carregar. Uns três caras, talvez. Nossa! Tadinho do cara, mano. Você é louco. Ó, eles estão juntos agora, hein? Tá com 18 kills já, mano. Você tá é louco. Que isso, mano. Eu quero ver quantas kills que ele vai fazer no final. Nossa, olha isso, velho. Oh, a movimentação dos caras é insana, hein? Ó, o sniperzinho, o sniper, caralho, ele não viu, mano. Como que ele não viu, mano? Nossa, concentração, né, no meio do jogo ali, você dá umas brisadas. Nossa, mas foi quase, velho. Se o sniper fosse bom, já era, porque ele tava paradinho. Olha lá ele. Nossa, tá muito longe. Extremamente longe, velho. Achou, ó. Mano, a grau é muito forte, velho. Ô, na moral, eu fico grilado quando eu treto com os caras de grau. É muito forte, velho. Olha isso. O trem não tem recoil praticamente. De longe os caras destroem. Você fica meio perdido. Até de média distância ela destrói também, né? Ih, tadinho, ó. Na moral, eu acho que eu vou tentar jogar um dia com uma classe dessa. Pra testar. Eu normalmente eu não gosto de usar assim duas metralhadoras, que eu gosto muito de ter a sniper no bolso, né? Que tem um cara de longe, eu puxo a sniper e já era. Mas assim, é muito forte essa classe, velho. Nossa, você tá é louco, dá pra pegar muita kill. Vai derreter o cara, ele já tá com 23 kills, mano. Olha isso, cara. Nossa senhora, você tá é louco.
Não, e esse Iron Sight dessa arma que você não precisa de mira. É até melhor que as miras. A única diferença que dá é no zoom, né? Só que não tem necessidade. O negócio parece uma agulha, assim, ó. Fininho. Tá louco. Aí, ó. Soltaram um Advanced agora. Ó os caras camperando. Meu Deus! No cantinho, velho. Não é possível. Já deu aquela stunada monstra. Esse cara aí foi perigoso, porque o cara veio na coronhada. Esses dias eu morri na coronhada, eu fiquei indignado, velho. Tipo, de pertinho, eu de MP5, sentando o dedo no cara. O cara veio assim, ó. Pá, pá. Eu morri. Tipo, duas coronhadas, foi um milésimo de segundo, saca? Fiquei muito indignado. É que nem uma facada só do multiplayer, saca? Aí, ó, os caras separaram de novo. Ele tá com 28 kills já. E perseguindo os caras aqui, ó. Nossa, que isso, mano. Tadinho do cara. O cara tava brisadinho atrás do muro. Olha isso. Olha isso. Mano, essa arma é muito forte. Meu Deus. Não tem como tretar com isso aí não, cara. Tipo, se o cara começar a atirar antes, velho, acabou. Se você tiver sem cover. Nossa, não tem como. Olha! Meu Deus, ele tá com 34 kills já, velho. E tipo, não foram todas as kills contra uns cara cotoco, igual nos outros recordes, né? Porque tem uns recordes que, mano, os cara nem atira de volta, saca? Esse aqui, tipo, os caras, eles são num nível mais ou menos, assim, né? Não é aquela coisa bizarra igual dos outros recordes. Mas mesmo assim, velho, os caras não tomam muito tiro não, né? Comparado aqui com o nosso servidorzinho lindo, BR. Cheio dos tryhard. 34 kills já, velho. Tem 24 vivos. Nossa, velho. Meu Deus. Se vocês quiserem que eu teste essa classe aqui... Comenta aí pra mim, que eu vou copiar essa classe igualzinha e vou tentar jogar com ela pra ver como é que é. Aí, comenta aí pra mim que eu posso trazer esse vídeo aí, ou final de semana, ou semana que vem, a gente vê. Mas cara, eu tô achando forte demais isso aqui, velho. Você tá é louco. 35 kills. Deixou o amigo e tá caçando os caras, ó. Achei que tinha dois esquadrões e eles iam espalhar. Olha os caras brisando. Nossa senhora! Não é possível que ele vai voltar. Tomou uma rasgada dessa de grau, moço. Tem que vazar. Ou você acerta um tiro de sniper ou acabou, velho. Não tem como. Ou você também tem uma grau, né? Cê... Tô falando na situação de você não ter uma grau na mão, né? Aí ferrou. Mas, cara, eu acho que nesses vídeos de recorde mundial, os caras tinham que deixar a partida pelo menos um pouquinho mais completa, saca? Porque que nem essa daqui que ele colocou... Você fica meio perdido no que tá acontecendo, entendeu? Tipo, pra onde que eles estão indo? Por que que eles estão indo pra lá? Se eles estão rotacionando, se eles estão juntos, se eles estão separados, entendeu? Mas fazer o quê, né? De qualquer forma, o cara joga pra caramba. Agora que eu vi o KD dele ali, ó. O cara tem um KD de 5.46, mano. Meu Deus. 535 vitórias, velho. É muita coisa. É muita, muita coisa, velho. Você tá é louco. Ó, mais um, tadinho. Que esse cara tava fazendo? Como assim? O cara desceu por quê, mano? Como assim? Mano, ele tá com 41 kills, velho. 41 kills, mano.
Eu tô indignado. O cara já tem... Não, o cara já tem o helicóptero de fogo. É tipo uma das últimas coisas do passe de temporada, saca? Ele já deve ter terminado o passe. Meu Deus, o cara joga 7 horas seguidas, mano. Todo dia. Estou jogando baixo, né? Porque tem cara que joga muito mais, mano. Você tá é louco. Dou conta, não. Eu jogo umas 3 horas assim e já começa a ficar meio lesado, assim, ó, meio... Mano, o cara matou 42, velho. 42, velho. E o outro 28 e o último 32. Mano, por que que eles têm um lobinho branco aqui? Como é que pega esse lobinho branco aí, mano? Não sei não, velho. Olha, que lindinho. Cara, eu gostei bastante desse vídeo. Eu acho que ele podia ter sido um pouco mais completo. Mas assim, deu pra ver que os caras jogam pra caramba, os caras jogam muito. O cara pra ter 535 vitórias, é coisa de outro mundo isso, saca? Comentem pra mim se vocês querem mais vídeos de recordes, tem uns outros aí pra eu reagir. Um recorde do solo. Entra aí no canal desse maluco, joga muito esse cara, você tá é louco. Dá like nesse vídeo e é nóis, tamo junto, valeu, falou e fui.